Pessoal, eu vim dizer aqui para mostrar para vocês aqui um negocinho aqui do um amigo Edmilson Martins, do canal aí, Edmilson Martins, Invenções Adaptáveis, né, ao meio rural. É, parceiro aí, né, dos canal aí, né? Ele mandou aqui um negocinho para mim aqui, vamos abrir aqui para ver o que é, né? Eu já sei, né, o que é, mas eu quero só mostrar para vocês aí. Bem embaladinho, pessoal. Parece pipoca aqui esse negócio, sabe? Negócio interessante. Parece aquelas pipocas. Aqui, pessoal, olha. Esse aqui, pessoal, é a semente de um feijão crioulo. Mandou aqui pra mim aqui pra mim multiplicar elas ali, né? Feijão de corda, né? O feijão macaçá, feijão de corda, só que aqui esse é um crioulo, né? Crioulo é um feijão tipo nativo, né? Assim, selvagem, sei lá como é que chama. Chega que chama feijão crioulo. Aí o amigo Edmilson aí que mandou pra mim. Obrigado aí, meu amigo. Chegou aqui sua encomenda aqui, ó. Recebi agora de tardezinha. Tá aqui postado no canal pra todo mundo ver aí. É o amigo Edmilson Martins, Invenções Adaptáveis ao Meio Rural. É um amigo aí, faz aí um extratorzinho também aí, inventou também, né? É do mesmo estilo do meu canal. Aí, semente de feijão crioulo. Vou plantar ali e multiplicar elas. Vai ter vídeo lá, né, pessoal? Vai ter vídeo aí preparando lá o local onde eu vou plantar elas. O tratorzinho lá e o arado. Plantadeira e tudo. Até a colheita, né? Para multiplicar, aumentar. É isso aí.